Então, Ergefish se finalmente atualizou, meu! E nessa nova atualização, chegou esse carinha aqui, meu! Titan Clockman! Aliás, muito caro, hein? E nesse vídeo, nosso objetivo é descobrir se essa nova unidade realmente vale ou não a pena de comprar. Até porque, meu, olha o preço! 700 Robux! Isso é caro demais, meu! Não tenho dinheiro pra isso! Porém, eu tive que comprar, tá, galera? Gastei todos os meus Robux, mas tive que comprar. Pedi até pro Lima Mosca assinar. Porque, meu, eu tinha que ver se realmente vale ou não a pena pra ajudar vocês, galera. Porque às vezes vocês têm um Robux aí sobrando, acha que vai comprar uma boa unidade e acaba comprando uma unidade horrível. E nesse vídeo nós vamos descobrir se realmente é horrível ou não essa nova unidade, tá? Aliás, se quiser me mandar presentinhos, acabou de atualizar, galera, os correios. O Post Office. E todos que me mandarem presentinhos, dependendo aí, os mais legais, eu vou falar a mensagem aqui no vídeo, também vou mandar um super salve. Agora vamos para o vídeo, né? Mas antes de eu começar o meu vídeo, vamos para a rima, né, meu? Olha, pessoal, como eu sou bom de rima e de dança. Vamos pro improviso, hein? Eu sou um capricho na rima, tu é sem argumento. Se liga aqui nesse vídeo, a unidade para o tempo. Eu sou fazendeiro, top, belo e rimador. É melhor se inscrever ou eu vou causar sua dor. Eu faço minha rima que nada me abala. Melhor deixar o like ou é tapão na tua cara. Eu sou fazendeiro do improviso, eu faço arte. É melhor se inscrever ou te jogo lá em Marte. Nossa, eu que não queria ir pra Marte, hein? Agora sim, hein? Vamos! Rapidinho, quase que eu ia me esquecendo. Deixa eu mandar logo um salve para os inscritos que completaram a missão do vídeo passado. Vamos lá então, hein? Um salve para o Jonas Thales Ribeiro de Souza 949. Outro salve para o Skelly Tonity Leures. Mais um salve para o Guilherme Traço YZ2ML. Outro salve para a Daiane Cristina 4218. Mais um salve para o Ulisses Lopes 6115. Outro salve para a Laura Cristina de Lima Rodrigues 8738. Mais um salve para o Luiz Miguel Traço NC8PL. Outro salve para o LCZ520. Outro salve para Kainan Pereira Traço XS4JL. E por último, para o Ryan Gamer LGL. Muito obrigado a você que completou a missão do vídeo passado e um super salve para vocês. E você que tá assistindo, quer ganhar um super salve no próximo vídeo? É só assistir esse vídeo aqui até o final pra saber como, hein, meu? Agora sim, vamos! Então, Ergefish finalmente atualizou, meu. E olha só isso aqui, cara. Um titã mergulhador. Galera, já tô sabendo de várias polêmicas sobre esse Titan Clockman, meu. Nem tava sabendo disso, meu. Nem tava sabendo da chegada dessa unidade aí. Mas já tô sabendo dessa polêmica que tá rolando sobre esse titã, meu. O valor dele. O valor pelo poder que ele tem. Cara, isso nós vamos descobrir nesse vídeo. Como eu falei no começo do vídeo, além da gente saber de tudo sobre essa nova atualização, tá? Vamos saber de tudo agora. Vamos também descobrir se vale ou não a pena gastar todos esses Robux por esse titã, meu. Vamos testar ele bem direitinho, tá? Mas vamos logo ver rapidinho aqui o que chegou. Chegou esse Speakerman aqui da lança. Vou ainda pegá-lo pra testar. Esse daqui que é o Mace Cameraman com jetpack. Já peguei também, já comprei. Deixa eu pular aqui pra ver. Nossa, tá aí, ó. É o Mace Cameraman, só que com jetpack aqui atrás, meu. É só isso que mudou. Só, meu, que chegou algo muito legal que vocês vão gostar bastante, meu. Sim, galera, sim, chegou os correios ali, meu, é o Post Office. Agora vocês vão poder mandar presentinho com a mensagem e eu vou ler aqui no vídeo, meu. Aliás, assim, galera, ó, se vocês quiserem me ajudar, eu vou pedir uma ajuda agora, hein? Se vocês quiserem me ajudar com uma caixinha dessa, eu vou ficar muito feliz. Só uma já me ajuda muito, cara. Porque eu tô muito querendo pegar o DJ TV Man. E só vocês vão conseguir me ajudar. Porque se cada inscrito me mandar pelo menos uma caixinha, lembrando, galera, que assim, ó, essas missões que a gente completa aqui nos dá 5, essas aqui dão 20, tá? Mas essas daqui, ó, já dão 5 gemas, que já ajuda pra comprar uma caixinha dessa, tá? Então precisaria muito, meu. Agora, se vocês não têm, mas quer mandar um presentinho com a mensagem, é só mandar, meu. Meu nick é Carrapicho Underline. Eita, escrevi tudo errado. É Carrapicho Underline YT. Aí manda o presentinho aí, tá? Eu vou ler todas as mensagens. E bora
bora lá, galera. Não foi só aquele Titã ali que tem uma polêmica nele, não. Não foi só aquele Titã que lançou, não, tá? Além dessas novas unidades, chegaram também os novos vilões, meu. Nós vamos conhecer hoje, tá? Eu não sei se eles aparecem no Nightmare ou no Hard, vamos ver. Mas, pelo que eu sei, chegou o tal de Balaclava Spider Toilette, chegou o Security Guard Toilette e chegou o TV Dual Cloud Toilette. Falaram que esse TV Dual aí, meu, dá um atordoamento de longe. Ele é AOE, é um vilão AOE, cara. Então vamos lá, né, meu? Além disso tudo, vamos testar logo se vale ou não a pena usar esse Titã Clockman, meu. Vamos jogar logo, não sei se eu jogo no Nightmare, vamos testar no Hard. Vamos primeiro testar essa unidade, saber o seu poder, que poder é esse de parar o tempo. Depois vamos dar uma olhadinha se no Nightmare ele consegue suportar os golpes do Michael Jackson bugado. Vou colocar no Hard, auto skip ligado, deixa eu ver aqui. Isso aqui é um mapa novo, tá, galera? Eu não tava falando assim sobre o mapa porque realmente a gente, eu prefiro vir pra mostrar, mas olha esse mapa, meu. Muito bonitinho, parece gelo, né, o chão, galera? Parece gelo, muito parecido com gelo, mas só vamos, meu. Deixa eu montar aqui meus Papai Noéis, a minha tropa de Papai Noel. Ah, galera, ó, o Grillers e o Mace Cameraman não dá mais pra comprar, tá? Saíram da lista lá. Mas pelo menos, por eles serem comprados, dá pra você conseguir trocando, né, meu? Mas já não dá mais pra comprar diretamente no jogo, só se trocar. Vamos aqui, galera, eu vou no Hard, assim, o Hard é fácil com essa tropa que eu tô aqui, é fácil, tá? A não ser que esse Titã seja muito ruim, que não dê pra gente conseguir o Hard, pelo amor, né? Pelo amor. O Hard é muito fácil, meu. Agora do Michael Jackson não, é um pouquinho mais OP. Mas, ó, a gente vai de boa aqui, tá? Vai de boa aí, ó. Vamos aqui no Wild Skip. Deixa eu dar uma olhada melhor aqui, meu. Vocês acharam esse mapa legal? Eu achei ele pequeno, cara. Mas, assim, não tá feio, tá bem feito, tá? Só tá pequeno mesmo. Só isso que é o diferencial. Vai virar uma Eve e eu vou atualizar o quê? Deixa eu ver. Eu acho que eu vou colocar um outro Papai Noel aqui, meu. E vou dar uma atualizada nesse. Boa. Aí depois eu dou um upgrade no meu Grillaze, que, assim, continuo dizendo, o Grillaze é muito OP, cara. Chegou aquele lá que lança bolinhas de sabão, que a gente ainda vai jogar, vai falar um pouco sobre essa nova unidade, que eu ainda não falei, mas o Grillaze é de 10 a 0 melhor do que esse que solta bolinhas de sabão, que é um Flametory, né, galera? Ainda prefiro Grillaze. Não sei porquê, galera, não sei porquê. Acho melhor, tá? Mesmo ele atacando só uma unidade, pelo menos essa unidade ele deixa extremamente lento. Boa, o próximo upgrade vai ter que ser em tu, tá, Grillaze? Senão tu não vai conseguir suportar esse ridículo aqui não, ó. Muito chatão. Então a próxima up é nele. E deixa eu ver se tem algum, sei lá, algum easter egg. Eu acho que não tem nada, meu, nesse mapa. Será que foi só esse mapa que mudou? Vou ver outros, hein. Deixa eu dar um up nele aqui. Boa, tá? Dá um up no Papai Noel. Boa. Olha essa área do Grillaze, cara. Olha essa área. Era pra ter colocado ele bem aqui, ó. Bem aqui. Mais ou menos aqui. Aí eu fazia uma fila de Grillaze. Aí ele pegaria esse mapa todinho aqui, cara. Errei, né? Mas de boa, meu. De boa. A gente tá indo super bem, tá? A gente tá indo super bem. Deixa eu colocar logo a minha TV por aqui, meu. Vou deixar ela por aqui no meio, assim, ó. Boa. Vai, TV! Eu tô com a TV Spider, meu. Consegui essa TV Spider e conseguiu. E ela é super OP. Gostei bastante, tá? Não queria falar nada, não, mas gostei bastante, galera. Ah, vamos juntar logo um dinheiro para... Olha isso, meu. Parece muito um mergulhador, cara. Que é isso, meu? Assim, o visual dele eu não gostei tanto, não, tá? Eu não queria falar, não, mas realmente o visual dele tá feio, meu Deus. Não curti, cara. Poderia ter curtido, mas não curti. Não curti, achei muito feio, cara. Parece, sei lá, um mergulhador, meu, do Titanic. Que é isso, meu? Mas a gente vai colocar ele aqui sim, tá? Quero ver um lugar melhor pra colocar ele. Eu não sei se eu faço uma fila deles aqui, assim. Vou colocar ele daqui, ó. Pera. Vou colocar primeiro um aqui. Pronto. Ai, não, é só com 2.000. Calma, tá perto. Boa. Vai, vai. Só dois, cara. Só mais R$2. Boa. Vem, Titãzinho mergulhador. Olha isso, cara. Que coisa horrorosa, meu. Até o Titã Clockman do Skip de Toilet tá mais bonitinho, galera. Não sei se vocês já viram eu jogando com ele. Eu já fiz vídeo. Mas o Titã Clockman do Skip de Toilet é muito mais bonitinho do que esse. Super dourado, meu. Que é isso, cara. Que arrogância é essa, meu? Não entendi muito bem, não, cara. Mas de boa, tá? Só tenho a agradecer. Só agradece. Deixa eu ver esse negócio de parar o tempo, galera. Eu acabei de ver ali, ó. Time Stop. É só apertar C. Deixa eu apertar C pra ver. Nossa, meu. Que isso? Perdeu a cor tudo, meu. Vai, TVzinha. Quebra todos eles. Nossa, galera. Que doideira doida, meu. Boa. Já demos upgrade aqui bem legal nos nossos farms. Agora eu tenho que dar um upgrade nesse... Sei lá o que é isso, meu. Parece uma roupa de mergulho com um negócio. Que é isso na mão, meu?
Dois relógios pra ver o quê, meu? A temperatura? O que é isso aí? Isso é relógio? Lá, se o quê? Uma pistola de relógios? Não entendi muito bem não, galera. Mas comentei, vocês gostaram do visual desse Titã, meu? Ele é diferente de tudo que a gente já viu nesse jogo. Muito douradão, não sei se é porque ele é de outro universo e eles quiseram deixar assim. Eu não entendi muito bem não, por que que eles tiveram essa intenção maluca, meu? Dá um up aqui legal no meu gorilês, um outro up aqui na minha TVzinha bonitinha. Deixa eu dar um outro up aqui. Boa. Tem um up aqui no Papai Noel. Deixa eu ver o que é que a gente pode melhorar mais. Aqui na TV, boa. Tudo OP, galera, agora. Tudo top. No hard não tem muita graça, meu. Nightmare é mais legal, mas no hard... Eu acho que só um titã aqui no hard já vence, quer ver? Antes de tudo, deixa eu colocar uma santa no máximo. Boa. Um Papai Noel já tá no máximo de up. Tem uma TVzinha aqui fazendo todo o trabalho aqui mais pesado. Deixa eu ver aqui. É. Por enquanto, só farmar mesmo, galera. Já estamos na wave de número 21. Assim, na minha opinião, cara, eu acho que o valor, tá? Eu vou falar algumas críticas construtivas, meu. O valor não tá tão agradável. Até porque, galera, eles aumentaram muito, tá? Deviam ser, assim, aumentos gradativos, meu. De 300 Robux pulou pra 700, meu. Tá maluco? Não é todo mundo que tem esse dinheiro, não, meu. Tá maluco, cara? Eu não tenho, tá? Eu não tenho, mas eu comprei porque eu tinha que mostrar pra vocês, tá? Então tô até devendo agora. Meu Deus, galera. Deixa eu dar um upzinho aqui no Papai Noel. Boa. Os três Papai Noéis dos farms já estão upgradados. Então a gente vai focar mais agora nesse Titã. Será que só um consegue segurar o modo hard, cara? Tem que segurar. Tem que segurar. Porque o God, ele segura de boa, sem problema. Se tu não conseguir, meu, vai ser uma vergonha, tá? Vai ser uma vergonha porque todos os Titãs ali mais OPs conseguem de boaça. Boa, galera. TV Spider no máximo. Grilhaze no máximo. Três Papai Noéis no máximo. Vamos focar então nesse querido aqui. Opa, 100 segundos pra poder parar o tempo. Mas, assim, ó, ele tá dando 12.500 a cada 1 segundo. É um dano considerável, tá? Deixa eu ver agora. 17.500 a cada 1 segundo. Também tá bom, não tá nada ruim. Boa, deixa eu dar mais um up nele. Boa. Olha isso, meu. Olha essa área dele, tá? Olha essa área dele, que é essa linha amarela. Vamos ver, vamos ver. Olha essa área, vamos ver até onde que vai. Ó, tudo isso, meu, tudo isso. Porém, se não for nenhum inimigo OP, nenhum toalete OP, ele segura aqui mesmo, nessa área. Mas se for OP, já era, passa na hora, meu. Mas vamos dar um upgrade, vamos dar um upgrade, vamos ver, né? Vamos juntar esses 20 mil. Eu não precisei nem colocar drone nessa partida. Eu não precisei nem colocar drone, ó, nem coloquei. Porque o rage é muito fácil, galera. Mas a gente vai testar essa unidade no Nightmare, será que ela segura? Que é isso, cara? Ele tá parecendo aquelas armaduras dos Cavaleiros do Zodíaco, cara. Eu não gostei não, cara. Eu não sei por que eu não gostei. Agora esses relógios aqui, girando, ficaram legais, tá? Eu acho que é isso aí que ele joga. Eu acho que é isso que ele joga nos toaletes. É isso mesmo, ó. Muito legal, cara. Só um dá pra segurar de boa. Deixa eu ver se já dá... Ó, 10 segundinhos pra parar o tempo. Se eu não me engano, no hard é na wave de número 40 que acaba. Deixa eu colocar... Vou colocar sabe o que, meu? Vou colocar um gorilazer... Não, pera. Deixa eu colocar um outro bem aqui. Não dá. Olha a distância, meu. De uma área pra outra, ó. Eles têm que ficar muito distante, cara. Que doideira. Boa, já estamos na wave de número 32. Falta só mais um level pra colocar mais outro clock no level máximo. Deixa eu parar o tempo. Pera aí, galera. Quando for assim numa wave mais pesada, a gente para o tempo pra brincar. Calma, tá chegando... Eita, meu. Quem foi que jogou essa bomba de cocô? Chega, subiu esse ar verde, cara. Se a TV Spider tivesse mais dano, galera, ia ser legal, hein? Porque ela não fica atordoada. Isso que é da hora, meu. Porém, o que ela ganha? Ela ganha assim, ó. A vantagem da TV Spider não é nem o dano, meu. É o range e o walk range. Muito OP esse walk range, cara. Pera, deixa eu deixar esse outro aqui no máximo. Boa. Dois titãs do Cavaleiro do Zodíaco no máximo, meu. Vou colocar mais outro, porque a brincadeira vai começar agora. Calma. Mais outro titã, meu. Três. Vamos ver o que, que vai acontecer nesse modo hard. O pior que o Gorilhaze ainda ajuda, né, meu? O Gorilhaze já é OP, meu. Ele ajudando, cara. Ninguém passa daqui dessa área. Agora eu não sei no Nightmare, tá? A gente vai dar uma olhadinha no Nightmare pra ver se vale a pena. Assim, galera, se você não tem Robux, se sobrando, só tem 700 Robux, não compra, tá? Muito fácil de substituir por um Godly, se você tiver. Muito fácil. Vale muito mais a pena. Mas esse lado aí do parar o tempo é da hora. Se você souber usar com estratégia, dá pra a gente, por exemplo, principalmente no Nightmare, que precisa ter bastante estratégia, esse negócio de parar o tempo vai ajudar muito, meu. Pena que se eu parar o tempo, que eu percebi isso agora, tá? Se eu parar o tempo desse titã
aqui, meu, todos os outros vão ter que esperar o cooldown. Olha aí o TVzinha, TVzinha. Ó, vou mostrar pra vocês, ó. Vou parar o tempo agora. Para tempo! Vamos esperar. Eita, paramos um tempo, mas... Ai, tá que eles nascem aqui, ó. Não sabia disso. Não sabia. Eles nascendo aqui. Boa, ó. Deixa eu falar um negócio pra vocês, ó. Tá mostrando lá embaixo 288. Esse outro aqui deveria ser menor, porque eu não usei o poder dele. Porém, o dono do jogo já pensando que isso ia ficar muito OP, ele travou de todos. Usou um poder de parar o tempo, todos também estão parados, ó. Tá vendo? É, né, cara? Se, ó, valeria a pena se cada um tivesse esse poder de parar o tempo. Então, ia ficar muito OP, assim. É claro, ia ficar um pouco fácil. Acho que é por isso que o dono do jogo não colocou isso, né? Ia ficar muito fácil, cada um ia parar o tempo. No outro jogo que eu jogo, que é o Skip de Tower Defense, o Titan Clockman, tá? Sabe o que que ele faz, meu? Ele faz as toaletes voltarem. Não é um poder tão apelão, mas quando tem vários, eles ficam voltando sem parar, meu. Fica muito engraçado. Só que o que me pegou aqui, galera, nessa atualização foi esse visual, meu. Gostei muito, não. E aí, galera, comenta aí quem gostou. Quero ver quem gostou e quem não gostou. Eu sou do time que não gostou desse visual. Não precisava ser esse brilhoso todo, meu. E é isso, cara. Tinha que seguir, assim, a mesma regra das outras unidades, né? Mas olha, galera, essa wave, na verdade, acaba na 50, tá, galera? Ó, tamo com 4 titãs aqui. Tá de boa, tá? Até agora não chegou nenhum toalete pra tentar nos destruir. Até agora é nada, meu. Até agora é nada. Vou colocar outro titã aqui pra acabar logo esse jogo e a gente testar no Nightmare. Olha isso, meu. É muito OP, tá? Ele não é fraco não, viu? Não queria falar nada não, mas ele não é fraco. Claro, eu não sei como é que vai ser o comportamento desse titã aqui no Nightmare, mas ele fraco não é não, tá? A gente pode fazer uns testes com ele aqui, sei lá, bolando umas estratégias lá no Angler's Mod, mas fraco, fraco, fraco ele não é não. Olha, galera, esse balaclave. Eita, olha esse balaclave, meu. Meu Deus, ixi, foi de F tão rápido. Ele é fraco, né? Eita, calma. Mais um pouquinho a gente dá um... Boa, dá um upgrade legal. Boa, ó, tem 5 titãs aqui no hard. E foi de boa, tá? Já digo pra vocês que vamos conseguir passar aqui no hard de boa. Agora e o Nightmare? Como é que vai ser, meu? No hard eu já sei que foi de boa. Ó, falta só mais 2 way, ó. Falta só mais uma, mas, né? Eu não sei, tá? Eu não sei, tá? Deixa eu ver se eu consigo colocar mais outro. Vou tentar colocar mais outro, tá? Coloquei. Quero nem saber. Coloquei. Boa. Última wave. Vamos ver se o vilão consegue segurar o TV Dual Cloud querendo parar o tempo. Eles estão assim, pro hard, tá muito OP, tá? Porque eu nem precisei colocar o drone, ó. Não coloquei nenhuma vez. Ah, já foi, ó, boss. Já foi, meu. Beleza. Testamos o hard. Vamos ver se esse titã consegue segurar o Nightmare. Vamos pra lá. O Nightmare eu vou pra outro canto. Pera aí, eu vou tentar um outro mapa. Pronto, galera. Vou fazer o seguinte, tá? Vim aqui no paraíso das palmeiras testar esse titã aqui, como é que ele vai se comportar. Vamos ver, pra não ficar tão longo, galera, eu vou ficar passando de 10 e 10 waves, pra não ficar longo, porque senão esse vídeo vai ficar enorme de longo, cara. Vamos colocar, eu vou colocar esse gurilaser por aqui, assim, mais ou menos aqui. Calma, calma, vira logo wave, vira logo wave, vira logo e não vai dar, colocar ele aqui. Calma, boa. Eu coloquei ele num lugar ruim, galera, mas depois eu tiro ele daqui e coloco num lugar por aqui, meu. Coloquei ele num lugar ruim, porque a primeira unidade não devia ser o Grillaz e sim o Sun. Então, beleza, galera. Não vamos enrolar. Coloquei o Grillaz aqui numa posição um pouco péssima, né? Não tem nada de ruim, tá? Péssima. Mas eu vou ficar passando de 10 em 10 wave pro vídeo não ficar longo, tá? Vamos testar esse titã. Só vamos. Pronto, galera. Olha só, já chegamos na wave de número 16. Aqui é o modo Nightmare. Ainda não colocamos o titã. Vamos colocar agora. Eu vou colocar ele aqui, ó. Eu tinha colocado esse Grillaz aqui, mas de boa, meu. Acho que eu nem vou corrigir, não. Vou deixar aqui mesmo. Vamos ver aqui. Vamos dar uma parada no tempo, meu. Para o tempo. Boa, galera. Paramos de boa logo no boss toilet. Então já ajuda. Já deu um upgrade legal aqui no Clockman. Então, meu, assim, esse poder dele é legal, tá? Eu acho que vai dar pra dar umas boas, assim, estratégias, meu. A gente pode bolar umas estratégias legais com esse poder de parar o tempo. Só que tem que ser rápido, tá? Tem que ser rápido e ágil. Vamos ver aqui, ó. Nós estamos no Nightmare. Vamos ver até onde esse clock aguenta, né, cara? Sempre de olho no poder de parar o tempo. A gente tem que parar esse tempo. Então é isso, meu, ó. Vamos agora pra wave de número 30, né, meu? Vamos ver. Vamos suportar aqui, só vamos. Olha isso, galera. Já apertou um pouco mais, tá? Já apertou um pouco mais. Vou ter que dar upgrade nesse titã. Não sei por... Pera aí,
deixa eu dar um upgrade aqui, boa. Agora eu posso dar um upgrade aqui, boa. É isso, meu. Vamos dar um upgrade aqui no Titan Clock, meu, porque deu um pouquinho aqui de aperreio, hein? Mas deu de boa, deu de boa. Seguramos um pouquinho mais a tropa. Deixa eu aumentar o drone, cara. O ruim não é, assim, o drone, né, cara? O ruim é porque o Titan Clock, meu, tá muito longe, meu. Boa, coloquei a minha TV Spider, meu, pra trabalhar. E o legal é que ela acompanha muito longe, né, cara? Mesmo com o grilhês errado, a gente tá conseguindo ir de boa. Vamos voltar na wave de número 30, tá, galera? Porque eu tô falando muito. Boa, galera, chegamos na wave de número 30. Lembrando que aqui é a wave de número 50, meu. Aqui é a wave de número 50. E já consegui deixar o Titan Clock Man level máximo. Eita, falta 17, 16. Alguns segundinhos pra parar o tempo. E eu preciso, hein, galera? Porque tá um pouco difícil, hein? Eita, eu acho que nem vai dar tempo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, para o tempo! Só vai, meu, só vai, aproveita, TVzinho. Destrói esse base, não quero nem saber, destrói. Destrói esse dual fly, não sei o que aqui, com a TVzinha, destrói. Destrói, é dual fly, ah, não, isso é diferente. Dual fly ainda vai chegar, eu acho. Cadê ele, dual fly? É, ainda vai chegar. Só vamos, wave de número 34, já vou colocar outro titã, não quero nem saber. E parece que não vai segurar não, hein, meu. Vou colocar logo outro titã, porque eu não sei não, hein. Eu acho que não vai segurar meio, né. Eita, pera aí, eu vou ter que colocar. Calma, eu tenho que aumentar o drone tá muito lento. Eita, ele já tá no máximo. Por isso que eu não gosto do drone, cara. Eu vou ter que colocar outro bem aqui, ó. Meu Deus. Boa, galera, boa. Tamo conseguindo, tá? Wave de número 35, meu. Vamos ver até onde esses titãs conseguem segurar. Já vou colocar outro bem aqui, ó. Já vou colocar outro bem aqui, meu. Boa. Mais dois up. Ó, wave de número 37. Tá começando a apertar as coisas, hein, meu. Eita, lá vem um facadinho, lá vem um facadinho. Parece. Nossa, defendi, ridículo. Facadinha chatão, hein, meu. Dois titãs pra segurar o security, cara. Pra segurar o security, dois titãs. Quer dizer, três, né? Ah, esse aqui ainda tá fraco. Vamos aumentar a força dele. 6 mil, boa. Precisamos de mais 7.500. Ó, e por enquanto, deixa eu ver quanto é que um level máximo dá. 25 mil a cada 0.5. Vamos calcular. Olha isso, meu. Esse titã tá dando 50 mil por um segundo, meu. Eita, tá passando, galera. Tá passando. Meu Deus, vai, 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 vai. Passou, meu. Deixa eu colocar outro titã. Eu vou colocar outro titã bem aqui, ó. Boa, galera. Coloquei outro titã aqui. Vou colocar um drone aqui, com certeza, pra não dar... Eita, não dá. Não dá, ó. Vou colocar um gorilês, então, aqui. Boa, galera. Coloquei um gorilês pra dar uma desafogada aqui, se a gente conseguir sobreviver ao P, hein? Mas eu não sei não, hein, galera. Eu não sei não. Esse titã aqui não deu nem pro começo direito, galera. Assim, a gente sabe que o Nightmare realmente é chato, mas assim, cara, esse titã por esse preço tinha que ser muito OP, meu. Eita, calma, calma, calma. Eita, vou ter que vender. Vem, vem, Gorilaser, vem, Gorilaser. Vem, Gorilaser. Deixa eu ver. Por aqui. Boas. Eita, meu. Aí, difícil. Boa. Fácil, né? Agora foi fácil. Só vai, galera. Estamos tentando sobreviver a 40... como é que fala isso, meu? A wave de número 44. Estamos sobrevivendo. Estamos tentando. Só vai, meu. Tá passando alguns lá. Deixa eu ver o que maluquice é aquela ali. Mas aqui não passou ainda, não. Ah, esse cara aqui, meu. Boa, dei upgrade nele, mas eu não sei como é que vai ser aqui, não. É, aqui tá de boa, meu. Tá caindo o mundo ali, galera, ó. Esse daqui é o modo Nightmare. Nós já estamos na wave de número 45. Estão passando todos, galera, todos. Todos estão passando. Eu não sei como é que vai ser isso, não, tá? Passando muito, cara. Eu não sei muito bem como isso vai terminar, não. Mas tá aqui, olha. Eita, na hora que eu mostrar pra vocês a nova... O novo Skibidi, faleceu. Wave de número 47, galera. Tamo suportando, tamo suportando. Boa, deixa eu parar o tempo. Não quero nem saber. Para o tempo. Boa, meu. Vai, desconto o que eles fizeram, meu. Desconta. Desconta, não quero nem saber. Olha isso, meu. Chegamos na wave de número 50 e não sabemos se vamos suportar, meu. Eu não sei se vamos conseguir suportar essa pancadaria. Mas a gente colocou vários titãs do tempo espalhado. Foi uma aqui, que não tá no level máximo, tá? Foram outros aqui. Ó, esse daqui. Já esse daqui vai parar de bater, meu. Mas eu vou trazer ele mais pra perto. Deixa ele parar de bater. Ele tá tirando a vida dele, né? Ele tá tirando a vida dos que me diz, cara. Então deixa. Mas, galera... Eita, aqui deu uma paradinha, hein? Mas de boa, meu. Nós estamos segurando com os titãs. Olha isso, meu. Cadê o Michael Jackson ridículo? Nossa, galera. Chegamos na wave de número 50. E o Michael Jackson ridículo tá aqui. Será que vai dar, meu? Sou quantos clock tem aqui? Não sei, meu. Mas cadê o Gorilaze? Tá dormindo? Não, tá aqui ele. Eu não sei se vai dar pra segurar tudo isso, hein? Os clock mesmo, eles tão batalhando.
batalhando. E tem uma TV também aqui batalhando. Ela tá no máximo? Porque ela nem tá no máximo. Aí tá assim, tá assim. Boa, vai. Vamos ver se vai dar pra segurar. Olha isso, meu. O sol de Rocket Toilet. Esse aqui já é antigo, hein? Cadê os novos? Tá aqui não, nenhum novo. Eita, vai passar. Meu Deus, vai passar aqui, brasileiro. Eita, eita. Cadê o drone? O drone não tá aqui, né? Vou vender esse aqui. Tem que vender um. Pera. Segura, segura. Pera. Deixa eu segurar. Deixa eu colocar um aqui. Calma, calma. A gente tá indo de boa. Cadê o tempo? Parar o tempo. Cadê o tempo? Esse soldier não pode ir. Parar o tempo. Parar o tempo. Para logo esse tempo, cara. Nightmare, a gente chegou na última wave e não deu pra segurar, cara. Pera aí, eu vou falar mais sobre esse título. Galera, voltei. Vamos lá, ó. No hard, conseguimos de boa, até porque o hard não é tão difícil, tá, galera? Nightmare, sim. Nightmare, chegamos na última wave lá no paraíso das palmeiras e não conseguimos passar. Eu não coloquei o drone, tá? Coloquei só ali na frente, se eu não me engano. Porque eu queria ver, né, cara? Vários titãs desciam, segura aí, não segurou. Mas vamos para o desafio de hoje, né? Os 10 primeiros inscritos que comentarem 20 vezes Titan Clockman vai ganhar um super salve no próximo vídeo. Eu vou repetir. Os 10 primeiros inscritos que comentarem 20 vezes Titan Clockman vai ganhar um super salve no próximo vídeo. Aliás, galera, além da emissão do vídeo, também tem ali os presentinhos, tá? Os melhores presentes eu vou mandar um salve, meu. Então cuida. Se você quiser ganhar um salve, manda um recadinho também que eu vou ler aqui no vídeo, meu. E é isso, meu. Nos próximos vídeos eu vou falar sobre as outras unidades. Ainda tem esse jetpack meio cameraman pra gente falar. Tem também aquele lá da lança que a gente ainda vai pegar. Nós vamos pegar em vídeo, tá? Vamos pegar em vídeo, meu. Aliás, ele só vai aparecer daqui a meia hora. Então, já já nós vamos pegá-lo. E é isso. É como eu sempre digo. Pisa, namorada, pisa. Tchau! Até o próximo vídeo!